Mais uma vez, bem-vindos ao Estúdio Pro 21. Como já se viu na imagem, estamos com o Logic Pro, estamos no nosso Mac Studio M1 Ultra com o sistema operativo Sonoma 14.6, que saiu esta semana, e estamos com o Zenology Pro da Roland Cloud. Mas já tínhamos visto este plugin há uns tempos atrás, mas hoje vamos ver em especificamente uma das livrarias que vem com este plugin, que é a incrível livraria do JD800. Portanto, se nós escolhemos agora aqui o primeiro som e passarmos aqui para Edit, portanto, o plugin mudou completamente a sua panóplia de controles para a gente poder tocar como se tivéssemos desculpem, o próprio JD800. Isto ao vivo, de vez em quando as coisas não correm bem à primeira, mas é para vocês verem que aqui não há edições, aquilo que vocês veem e ouvem é o real. Vamos ver como é que isto vai soar. Nós estamos agora aqui ao browse, portanto, onde vê que só ficaram cá os presets desta expansão, o que é mais fácil depois procurarmos os sons. Vamos ouvir mais alguns sons. O típico som dos anos 80. Portanto, é mesmo o som clássico dos anos 80.
Portanto, é como se tivéssemos um JD800 na ponta dos dedos. Muito bom mesmo. Vamos ver aqui mais alguns presets. O som é mesmo fantástico. Tenho que me dar um pequeno desconto. Com licença. Como eu já expliquei em outros vídeos, eu não sou teclista, sou guitarrista, portanto faço o melhor que posso com as teclas. Vamos ver aqui mais um ou outro som. Por exemplo, um Nylon Quad. E voltamos outra vez à parte da edição. Portanto, a expressividade do som está toda lá. Obviamente que hoje em dia ter um JD800 não é um sintetizador fácil de encontrar, muito menos de manter, mas nada como nós termos as versões da própria Roland, visto que isto, como podem ver, é da Roland e da série Roland Cloud e o Zenology Pro, com a livraria do JD800. Eles também têm um plugin do JD800. Nós depois já demonstramos isso em alguns vídeos anteriores. Mas a parte do Zenology Pro dá um bocadinho mais de flexibilidade para termos as livrarias todas num só sítio e depois procurar o sintetizador que a gente quer ou os presets que nós andamos à procura para uma determinada música. Vamos só ver aqui mais alguns sons para não estarmos a demorar muito tempo. Vamos ver aqui um Dual Pipes e vamos ver como é que isto vai soar. Portanto, temos aqui o som icónico dos anos 80, bem demonstrado nestes presets.
Portanto, obviamente, todos os controles que aqui estão, podemos modificar o som e fazer os nossos próprios instrumentos e guardá-los. Essa é a parte boa do software. Não que não pudéssemos fazer no hardware, mas no hardware tínhamos um número limitado de presets users, enquanto que, obviamente, no software o número só é limitado pelo espaço que a gente tenha livre no computador e os presets que aqui são feitos e guardados ocupam um espaço irrisório. Portanto, se podíamos pôr aqui eh, centenas e centenas de presets e estávamos só a ocupar megas. Portanto, é a parte boa de podermos ter o sensor hardware dentro do software e principalmente quando é feito pela mesma companhia que fez o hardware, em que o som é muito mais próximo do real e essa é a parte importante em qualquer emulação de sintetizadores vintage, como é este o caso. Vamos só ver aqui mais um som e ver como é que isto soa. Portanto, tem sempre sons icónicos que devemos ter ouvido em muita música dos anos 80. Vamos só ver aqui, ainda temos bastantes presets à escolha. Vamos só ver aqui mais um stop, por exemplo, e vamos ver como é que isto vai soar. Portanto, também dá resultados também um bocadinho fora do comum, que é sempre uma coisa boa nos sintetizadores da Roland. Também muitos sons de músicos de terror foram feitas com o JD800.
Portanto, o som dos anos 80 está muito bem aqui representado e algumas partes ali dos anos 90 logo ao princípio. Vamos ver agora como é que vai soar este Bell Brain. Portanto, nada como a gente ter um JD800 na palma da mão dentro do Zenology Pro do Roland Cloud a tocar na nossa DAW, neste caso no Logic, ou qualquer outra DAW que vocês queiram usar, visto que isto, como é um plugin, funciona em modo AU, VST, VST3 e AX. Portanto, quer dizer que Logic, Cubase, Pro Tools, Studio One, Live e todas as outras DAWs, Luna, como é o caso, mas Luna também já é AUs ou componentes, como vocês queiram, iguais aos do Logic. Portanto, não há nada que não possa usar o Zenology a nível de DAWs e todos os sons da Roland estão na incrível livraria do Zenology. Portanto, aqui ficou um bocadinho do JD800 dentro do Zenology Pro da Roland Cloud. Espero que tenham gostado deste pequeno pedacinho e que vos tenha aguçado a curiosidade de conhecer este sintador dentro do outro. Até à próxima!